Vamos jogar nesse mapa merda! Mas esse mapa é tão legal, Pati. Mas já puxaram ranqueada? Opa, querido, aqui é assim. Bundinha gorda, tá achando o quê? Bundinha gorda, opa, e cadê o desrespeito aí com o apelido do amiguinho? Vou te 12. Ah, quem que é bundinha gorda? Quem que é bundinha gorda? O Esther é o... como é que é? O Esther é o bundinha, bundinha no chão? Bundinha... é o bundinha rebaixada. Bundinha rebaixada. E o Drizzy? O Drizzy é bundinha sarada, mas que porra. Bundinha sarada. Tá treinando como? Com uma linguiça no meio, né, ô filha da puta? Porra, ficou o dia todo só no torque. Não, acho que tinha que ser bundão branquelo. Bundão branquelo. É, bunda branca. Se assim, a cara do Drizzy não tem cor, imagina a bunda, porque minha bunda é bem mais branca que a bunda. É cheia de mordidinha de mosquito, manja aquelas mordidinhas. É a bunda furadinha? A bunda. Vermelhinho, sabe? Uma vermelhinha. É, mordidinha. É que eu tava arrepiado quando o Estado chegou perto. Ele viu um monte de bolinha. Faz sentido. Ó, vocês vão no comentário, não importa onde vocês estão vendo esse vídeo, e coloca qual o apelido da bunda do Drizzy. O Lipão pode falar também, não. Lipão. Lipão, dá um apelido pra bunda do Drizzy aí pro vídeo. Bundinha assada. Porra, assada, Lipão? Bundinha assada, não. Assada é Lipão tá sabendo de alguma coisa aí que a gente não sabe, hein? Por nada não. Ó, queria parabenizar o Lipão, que hoje ele começou o vídeo dele, não sei se no Instagram, assim, ó. E aí, manos? É, eu vi! Eu vi! Meteu, e aí, manos? Muito obrigado por bombar a nossa intro aí, Lipão. Eu vou. Vou divulgar a intro de vocês pra todo esse Brasil, pode deixar. Porra, aí, louco! Porra, todo o Brasil é coisa demais, né, Lipão? Não divulga tanto assim, não. Não, pô, que. Deixa mais nos próximos, assim, não. Vai que alguém copie esse nosso meme aí. É, os caras vão querer copiar, se o Brasil inteiro ficar sabendo aí. Ultimamente, né, eu não posso falar muito. Ô, Lipão! Você pode, Lipão, porque você tem uma autorização escrita, entendeu? Entendi. Coisinha e os caras não reforçaram a parede, hein? Onde que é essa porra? Reforçaram a porra toda, filho. Reforçaram a porra toda. Não. Ó, a marotada. Não, pô, eu tô falando que reforçaram a porra. Ô, Drizzy, falando que não reforçaram. Porra, então olha lá, olha todo mundo de novo, vê se não reforçaram. Acabei de passar com o drone lá. Só eu não achei o objetivo? É cozinha. Cozinha? E reforçaram todas as paredes. Olha, teimoso, só pra tirar minha credibilidade. Que credibilidade? Eu tava com o drone da Twitch lá, depois de porra. Ai, ai, caralho, o cara já me pegou aqui, velho. O cara foi atirar no brother e me varou. Que azar da porra. Alguém me levanta aqui pro obsequio? Só um pouquinho, amigo. Tudo bem, eu juro que eu espero. Ah, já tomei. Outra? Muito obrigado, viu? O cara roubou você de mim. Tá só de máquina embaixo. Né? Eu vi. Ô Luizinho, tu matou o cara que tava atirando em você? Ali? Sim. O Luizinho mirou na Valk e não atirou, mano. A Valk tá dando objetivo. Ele deve tá com delay. Caralho, tá foda, Léo. Na esquerda tem a Valk, lá dentro na esquerda. Ô louco! Ah, o Luizinho me matou. Foi mal, véio, tu entrou na frente. Pô, Luizinho. Tá maravilha. Tu não me levantou, tu me matou. Tu tá foda. Não tem que entrar por dentro, mano. Olha, atirou na minha bunda, na minha bundinha gordinha ainda. Boa, garoto. Fala de máquina aí. Será que tá aqui, ó? Drone preparado. E o Luizinho, que tá jogando de Jakar e não ativou a skill dele até agora. Ai, ai! Tá na sua direita aí, cuidado. Meu Deus, ele não deu os caras, mano. O FOB dele deve tá muito baixo. Eu morro de costa toda hora. Se eu faço isso que ele fez agora, filho, é um bocão, uma só. Tá aqui. A hora que eu joguei o drone, eu teria morrido já, velho. Eu não tenho a sorte que esse mongol não tem. Pode proteger o container em cima da sala. Proteja o meu container. Bot, me. Inimigos eliminados. Que são aliada bem sucedida. Tu é cego? Olha eu errando o cara inteiro. Ele entrou. Olha o estéreo. E o cara não acerta uma bala nele. Se eu faço isso, filhão. Nós estamos perseguidos aí, ô Pati. A Ubisoft ficou com segundos. Karma na nossa conta. Colocou, velho. Vou te falar que a Ubisoft colocou um negócio na minha conta que os caras não erram tiro em mim, velho. É imã. É imã. Não, não pega a Eclark não, mano. Bora cassino. Não pega o quê? Cassino ou cozinha? Cassino ou cozinha, pessoal? A Clark.
User joined your channel. Olha aí, Pedrinho, Pedrinho, você que chegou pra entrar aqui tem que dar pra já participar do vídeo, entendeu? Tem que dar aí opinião, um apelido de, pra bunda do Drizzy. Tem que dar um apelido pra sua bunda. E do, pra sua, um pra sua e um pra do Drizzy. É, ó, bundinha triste. Pra você ter noção, a minha é a bundinha gordinha. É, o Pedrinho. Ah, o Pedro é a bundinha triste. Agora uma pra Drizzy. Drizzy é o único que não tem um apelido oficial. É, a bundinha torneada. A Dizzy ficou a bundinha rebaixada mesmo, né? Bundinha rebaixada, do Patife a bundinha gorda. E a minha, o Pedro, analisando assim. E agora a minha é bunda mais. A triste, bundinha. A do Lipão tem que ser a bundinha do milhão. Essa bundinha vale ouro, filho. Oxi. A do Lipão é a bundinha reluzente. Bundinha... Ou bundinha malandra, né? Bundinha reluzente, malandra. Não, eu prefiro bundinha reluzente mesmo. Bundinha reluzente, bundinha é uma galera. Eu não tô acertando nem drone. Os inimigos localizaram o reluzente. Ih, só tem criminoso, só tem criminoso, ó, Luizão, hein? Eu não tô acertando nem drone, nossa, que vergonha da minha família. É, tem dia que é triste, eu te entendo, Driz. Eu tô nesse dia também, querido. É, eu tô nesse ano, né, na real. Tem ano que é triste. Ué, mas o ano passado foi triste, eu pensei que pelo menos esse ano ia ser diferente. Vem aqui. Espera, eu tô entrando em cima de mim. Ih, eu fui avistado, fodeu. Socorro! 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 Ah, você tá me tirando, não, você só pode estar me tirando, mano. Eu peguei a visão de costas, eu acertei todas as balas. Ah, socorro, socorro, socorro! Socorro! Vem que perdi de dano, não vem, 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 não vem. Calma, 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 calma. Colega fora de combate, valeu. Me dá cobertura! Caralho, tá fueda, okay. Só posso dizer isso. Partida desgraciada. Vida fugindo, não vai nem pro ar, hein. Vai sim, querido. Tamo ganhando aqui, tá difícil, mas tá. Mais um. Nossa, o Stereo tá jogando demais. Vai pro ar, pelo menos no canal dele, vai. Toda hora que eu olho aqui, eu penso que é um drone, mano. Olha. Acabei de morrer. Que isso é? Vou esperar avançar um pouquinho. Preciso muito de ajuda, velho. Não sei onde o cara tá. Patife, eu te ajudo, Patife. Tá ali, ó. Ah, eu ia interrogar. Puta, que emoção. É, tá, tá no chão, tá no chão. Só falta o sled. Oh, oh. Vai, vai, Stanley, vai, cara, tá dropado. Pode ir, pode ir já, é, pode ir. Mas cadê o sled? Ah, morreu, finalizou. Ele tava fora, tá no bar, Ah, eu emocionei, ainda bem que o cara me matou. Ai, ainda bem que tu tá jogando, cara. Ah, eu sei lá, eu não vi, eu só vi a bala. Me emocionei. Me emocionei, o cara com o seu olho e o sled tá chorando. Me emocionei. Quê? Por quando você... não acertei nenhuma boletinha naquela cabecinha. E ela disse, então eu comecei a morrer. Eu me emocionei. Me emocionei, parece muito diferente de emocionei, né, mano? É, pra mim emocionei. Caralho, pra mim parece um bagulho. Ele falou me emocionei, falei, o que você tá falando, velho? Não é igual aquele dê, aquela emocionada, né? Você vê que são três maneiras diferentes de falar, mas não é a mesma coisa, realmente. Mas muda, me emocionei, né? Sou muito viado, velho. Ah, mano, só que foi o que falei, mano. Não, negativo. Esse é preconceito, velho. Ô, galera, vamos lá no canal do Drizzy lá, tirar satisfação. Me emocionei. Eu imagino os comentários, eu acho que os comentários do vídeo de todo mundo agora podia ser só o apelido da bundinha. Então ir lá no canal do Pedro mandar bundinha triste, do Lipão mandar bundinha. Bundinha, como é que é do Lipão? Reluzente. Bundinha reluzente. No meu pode mandar aí a melhor bundinha do Brasil. A bundinha gorda, para que é a bundinha gorda. Tudo isso ali, bundinha rebaixada e eu bundinha. Pane bundinha, olha aí, pessoal. Torneada não, Drizzy. Para de ser invejoso, Pedro. Não, a do Drizzy é. A do Drizzy a do Drizzy é bunda com furúnculo, foi o primeiro que apareceu aí. Não tem essas coisas. Foi sim, que foi lá que. Não, a minha bunda é lisinha. Se tem uma coisa que tem bonita no meu corpo é minha bunda. Aí tem a bundinha albina. A bundinha albina é maneiro. Bundinha albina também.
Acho que o bundinho de Albina ganha. Recarregando, cara, não gostou do papo, não. Destruindo tudo, mano. Tem um passo aqui, mas eu não consigo ver a direção. Opa! Por que eu não tô conseguindo identificar esse filho da puta aqui? Caralho, filho da puta, mano. É melhor começar a correr. Marquei alguém. Marquei o pulso, marquei o pulso, se fudeu! Ele tá lá em cima. Vai ser alguém aqui. Partida desgraçada, mano. Eu morri as três vezes sem nem ver o cara. Opa! Eu tive na sua esquerda, mano. Por 100 em cima, mano. Atividade inimiga. Pode proteger o container. Pare de proteger o container. Só ele, pode proteger o container assim que a ameaça for neutralizada. Tem dois, tem dois. Rosa vindo do corredor, corredor. Tem ninguém dentro mais não. Ah, era da escada, velho. Não era corredor não. Era escada, querido. Não, desse do corredor foi um mistério. Ah, não sabia. Tá de isso, velho. Ah, matei ele. Matou, GG. Ah, empate, que delícia. E aí deu o quê? Ganhamos, né? Aham. Acabou? Acabou? Não. Não, falta um. Não, mas não, todo mundo fez um. Tava, ponto. Não, é porque todo mundo fez. É. Não, mas contou, contou. A gente tá com 3 agora. Ah, tá. Não tá. Ah, tá. Achei que tava 3-1. Não. Mas por cima desse filho da puta. Boa. Quando vi os seus lindos olhos brilhando em outra direção olhando. Cozinha, cozinha. E eu não existia pra você. Cozinha, querido. Isso é muito bonito. É o quê? Cozinha, estarinho. Cozinha, estarinho. Cozinho. É baixado. Cozinha, cozinha baixado, cozinha gordo, cozinha reluzente. Na sala lá. É, bundinha. Quem já mudou o nick ali pra bundinha gorda? Foi o Idris. Precisamos proteger o container biológico. Fortifique a sala. Fortifique aqui, queridos. Eu adoro jogar contente, velho. Melhor modo de jogo. Pedrinho. Cadê seus limites? Não, ainda mais agora que eu tô com 8/0. Parei na hora, se trocando o carregador. Não, tamo só falando, é pra você tomar mais cautela ainda, né? Tô super cautelando aqui, não falei nada. O Pedrinho. Nossa, sério, jogar de laser é muito bom. Pega o meu pau. Isso aí também. 5 segundos. Tentar me resguardar ao máximo aqui. Olha só, mas que beleza! Já pode parar de se preocupar. Beleza! Tamo aí? O Luizinho já matou o primeiro ali, o Luizinho tá como? Nervouser. Peguei o slide já. Mas que beleza! Olha a boninha gorda correndo loucamente aí pelo mapa. Tá. Sério? Ninguém no objetivo? Doc, ele precisa de você. Tem um cara mirando no buraco de drone. Acho que tem um aqui. Não. Ô, Star, eu tô com o drone, relaxa. Ah, tá com o drone aqui atrás? Não, eu tava com o drone aqui, ó, eu. Você pulou de besta. Onde tá o cara? Sei não, mano. Tá embaixo? Ah, tá ali. Jogaram o Tetra aqui atrás. Ah, mano. Vou interrogar esse. Caveira, interrogou, interrogou, interrogou. Ah, interrogou? Nossa, olha isso, mano. Ah, Adriz, tá dando mal. Derrubei, derrubei. Não, deixa eu não ser brilhar uma vez na vida aí. Ai! Ah! Não, tá não tô brilhando, não. Tá caído, tá caído, tá caído, tá caído, tá caído, jeito. Mais pra direitinha. Outra porta. É isso aí. Alguém fica de olho nas câmeras aí, eu vou... Tô com o Yokai no Dark Souls. Ih, fodeu. Nossa, fodeu muito, velho. Não, pra te jogar você vai brilhar.
Água de fão. Patifoide. É você contra três, hein, Pati? Ó, queimou atrás da porta. Eu tô todo aberto. Eita porra, aí que loucura. É, eu tô de 12, fodeu. Os inimigos estão protegendo o container. Ah, fodeu. Nossa, da porta de todo lado. Nem faz nada, nem faz nada, só pra essa morte só. Não tinha o que fazer não, eu de 12 ainda, de 12 não dá pra fazer nada. É que todo mundo. Vocês morreram todos fora do ponto, mano. Todo mundo. Eu dei mole que fui interrogar, mano. Esse bagulho de interrogar nem sempre dá certo. Não, sempre dá certo não. Sempre dá errado. Nunca dá porra. Certo. Jogo bastante, mas jogo bastante essa porra. Sempre faço cagada. É que você derruba o cara, você fica com vontade de interrogar, mas... É, ó, pra você ver, eu morri nessa partida aqui de caveira tentando interrogar. Ah, é sério, Drizzy? Ih, o Drizzy caiu. Puta, eu ia até jogar de 12. Ah, vamos aí, cuzão. Você que tava carregando aí, continua. Puta que pariu. Mas sem o Drizzy me dá apoio mental. Dá nada, ele tava aí te trolando. Não, mas ele me dá apoio. Ele no time eu me sinto confortável. Ih, meu Deus do céu. Caiu for real, lá bateu o caminhão. A manutenção da Copel. Puta que pariu. Pô, Copel! Pô, pô. Ih, voltou. Yes, who's back? Entra lá, querido. Back again. Entra easy ainda. Localizado. Ah! Tá deixando o esquadrão ainda. Que vontade dá, minha bunda. Nossa, tá dando nada certo, hein? Ainda bem que o Sérgio tá jogando horrores. É um sinal pra assistir Walking Dead. Ah, hoje é domingo, né? Nossa, eu nem assisti um o minuto. Outro. Puta, é um sinal, hein? É um sinal pra assistir Walking Dead, essa porra. Caralho, foi um sinal mesmo, vamos ganhar essa aí, Stereo, que eu quero ir lá assistir Walking Dead também, né? Vá até o local do. Pera que eu tô conectando, não ganha essa porra ainda não. Tem que fazer 10 vídeos hoje. Puta, é verdade, velho. Ah, mas não fiz nada até agora, não é agora que eu vou fazer também, né? É, isso é que eu falei pra ele também, Pati. Ah, é sério? Filha da puta! Ah, não consegui, mano! Que merda, Patife. Nossa, que dia de merda. Que dia de merda. Que vontade de cometer suicídio. Vontade de comer teu cu. Eu não acredito que eu tomei essa marotada, velho. Eu não consigo acreditar, velho. Unbelievable! Marotada. É marotada. Unbelievable ou inacreditável? Das manjadas, essa é a mais. Essa é a manjadona mesmo. Pior que é, vamos jogar pra um extra time, entendeu? O Walking Dead vai estar lá passando. É, eu preciso desligar o bagulho lá, Odritz, que você falou. O hack? O aimbot? Isso é mesmo, não vai ser banido. Não, do ficar claro e escuro. O wallhack, né, que vê claro através da parede escuro, né? É. Oclusão de ambiente. Ó, não consigo ver nada. Tem um cara oclusão aqui, de ambiente? Oclusão do ambiente. É, você que falou essa porra, caralho. Oclusão do ambiente. Oclusão do ambiente é quem dessa vez, velho? Ai! Ah. É, foi culpa do cuzão do ambiente aí, essa porra. Foi mesmo, porque eu tava naquele lugar ali, é coisa de cuzão mesmo. Tem uma câmera atrás dele, na torre. Piscando, parece. Obrigado pra Gi. Essa é uma balada. Obrigado pra Gi pra ela pausar o Walking Dead lá. Acabou de começar essa porra. Pô, oh, pede pra ela gravar, Pati. Você já passa pra mim aí. Aí ninguém precisa ir lá assistir. Nossos aliados foram eliminados. Tô falando que sem o Drizzy a gente não é ninguém, mano. O Drizzy chegou, porra. O rei voltou? Aí, o Drizzy tá como? 0/4, é agora que nós vamos começar. Bota a jogar. Bota o Walking Dead pra gravar aí, que eu vou sair daqui e a gente vai assistir. Por favor. Oxi, por que tá no overtime e a gente não consegue colocar obrigado, um amor. Lugar? Beijo, tchau. E? Oxi! Mano, tá no overtime, tá mas não resetou. A gente tá na prorrogação e a gente não pode colocar. É, e não resetou, aqui. Mano. E quebrou. Bora sala de comando. A gente mata esse filho da puta. Mano, mas mudou tudo. Sabe o que aconteceu hoje numa ranked comigo? Eu. Hã? Um cara do meu time caiu. Aliás, eu entrei na ranked e já tava no meio. Entrei numa ranked no meio, que isso já não pode acontecer. Tava 1x0 pros caras. E um cara do meu time caiu e entrou um outro cara no lugar, mano.
Falei, ué? Mas será que mudou? Sei lá. Não, mudou não, tá bugado. Os caras estão mandando postar no print no grupo hoje de time com 6 negros, mano. Tinha um time que tava aqui, tinha 6 negros e 2 bandits. 2 dos 6 eram bandits. Caralho, é sério isso? Aham. Será que não era montagem essa porra? Não, tá tudo bugando mesmo. Montagem. Os caras vão precisar fazer montagem pro jogo da Ubisoft. Vou fazer a marotagem do... Montagem só. A marotagem do Milênio? É. Restam 10 segundos. Só mais 5 segundos. Os inimigos falharam ao localizar o contêiner biológico. Estão por aí? Boa. Boa, caralho. Tá de volta o rei, caralho. Twitch. Não, o que o Razan caiu. É, beleza. Mas que beleza! Tem Valk? Quem que é Valk? Eu. Você jogou a câmera fora? No não, norte? Só a câmera dentro, nos lados que pode vir gente. Drone subindo a escada. E uns 3 drones subindo a escada já. Nos acharam um container biológico. Tem uma Ash rushando em algum lugar aí que estourou, mano. Posicionando barricada! Aqui não tem ninguém ainda. Ah, Luiz, filha da puta. O cara jogou uma câmera tenebrosa aqui. Ela é tenebrosa. Luiz é foda, Luiz é o pro player aqui do time. Boa, Luiz. Boa, caralho. Levou, caralho. Sim. Doc. Cura, Doc. Drone, vou curar, que ele pediu com educação. Vou curar. O Doc, vem curar. Caralho, os caras são muito chatos, eu já matei 83 Docs, drones, só nesse round. Pode lá, bata papa. Matei um aqui. Opa, tem aí. Preparando explosivo C4 remoto. Não levei, sério. Mano, como é que eu não matei esse Termite, velho? Eu mirei na cara dele. Ah, tinha dois ali, velho. Caralho, que ódio. O cara do corredor, eu pensei que ele tinha avançado. Você entrou numa zona inimiga controlada. Estão os dois aí, Luiz. Estão os dois aí. Puta, velho. Tinha certeza que o filho da puta tinha avançado pelo corredor, velho. Ai, ai. Drizzy, tá pulando a janela também. Cuidado. Boa. Passou, você viu, né? Aí. Boa, Drizzy, caralho. Linda, mano. É o Drizzy, pô. Tá de volta o rei, caralho. Tem mais um round. Não, empatou, bugado, não tem mais um round bugado. Não, pô. Será que é porque empatou que deu essa merda aí? É, foi o bug que foi causa do empate. Ah, é verdade. Mano, então deixa o like no vídeo, valeu. Falou.